os filhos de Guiné-Bissau. A Bocostan hoje é as imagens nesse momento. A qualquer parte do mundo, Bocostan. Minha mãe vem de hermandade, de fundo de coração na Laibo. Instalei na estúdio MT Studio, Two Records e Marion, na preparação de novo videoclips de Naudaran Samba. Tema chamado Saudade. A Bocostan de saudade de que ficar para trás, porém que nunca vai para diante. Deixou para trás. Esse não vai especial no mundo. E a Wanda. Sim, é.